Rondonienses e irmãos juntos, eles têm recordes impressionantes. Os nossos convidados de hoje estão se preparando para competir esse ano nas Paralimpíadas de Paris. Isso aí, Carol! Bom, no Sampa Cast de hoje recebemos os atletas Ketla e Kesley Teodoro. No meu caso, eu fui ter a minha maior perca de visão na adolescência. Então foi muito difícil, foi uma fase muito complicada, né? Adolescência vem pro verdade, toda aquela mudança do corpo e aí descobri uma deficiência foi muito impactante pra mim. São Paulo tem muitas praças, a gente adora correr nos parques. Então, qualquer lugar você pode praticar a corrida. Então eu falo, o dia que eu me aposentar, todo mundo vai continuar me vendo correndo por aí. E aí o treinador falou assim: olha, ela vai correr os 400 metros. Aí meu irmão até sorriu e falou assim: nossa, professor, mas ela corre mal os 100 metros, imagina os 400. <laughs> O irmão desse não precisa nem de inimigo. Né? São Paulo tem muita estrutura, principalmente para pessoa com deficiência. Aqui a gente consegue se locomover, a gente consegue fazer muitas coisas que eu não conseguia fazer no meu estado. Eu penso que eu vou para Paris? Vou. Vou para Los Angeles? Vou também. <laughs> No programa de hoje, a gente vai, antes de mais nada, começar fazendo uma audiodescrição aqui das nossas características. Eu sou a Suelen Gonçalves, uma mulher cadeirante. Eu tenho cabelos cacheados e longos, castanhos escuros. Os meus olhos também são castanhos escuros. Eu tenho a pele branca. E no SampaCast de hoje, eu estou usando uma blusa verde de mangas curtas com um zíper dourado na frente. E eu sou a Carol Câmara, eu sou uma mulher também de pele branca, tenho um cabelo castanho, os olhos castanhos também. Eu estou usando um colete verde, assim como a Suelen, né, da mesma cor. Um colete verde com, com zíper, ele está aberto, e uma blusa preta por baixo. lá você quer fazer sua audiodescrição também? Sim, eu sou atleta, bem alta, tenho 1,76, sou magra, cabelos cacheados escuros, olhos escuros e tenho a pele negra. E agora vamos começar o programa contando um pouquinho né, da, da sua infância, de onde você nasceu. Você nasceu em Rolim de Moura, em Rondônia, né? Você cresceu por lá mesmo? Como que foi a sua infância? Sim, eu nasci em Rolim de Moura, uma cidade pequena de interior, no estado de Rondônia. E aos seis anos, a gente se mudou para uma cidade um pouquinho maior, chamada de Paraná. E aí, aos meus 14 anos, a gente mudou para a capital. Meu pai foi para a capital em busca de um ensino melhor para a gente, porque a capital já era mais desenvolvida. Nas escolas já tinham salas de recursos adaptado para a gente poder estudar. Então, a gente se mudou para a capital eu com 14 anos. E com 16 anos, eu conheci o esporte paralímpico. E aí, com, em 2018, eu vim para São Paulo e estou aqui até então. Sete anos já. Ketila, com 13 anos de idade, você recebeu o seu diagnóstico de doença de Stargardt? Me corrija se eu estiver é, tá errada na pronúncia. Nome é difícil. Mas é difícil. E aí eu queria saber de você como foi receber esse diagnóstico, o que mudou e o que te motivou a continuar buscando o seu sonho. É, esse diagnóstico foi bem difícil para mim, né? Porque o meu irmão ele já nasceu com essa deficiência. Então na primeira fase dele da escola ele já descobriu. Com seis, sete anos ele já descobriu. No meu caso eu fui ter a minha maior perca de visão na adolescência. Então foi muito difícil, foi uma fase muito complicada, né? A adolescência, vem a puberdade, toda aquela mudança do corpo e aí descobri uma deficiência foi muito impactante para mim. E aí teve um momento que eu cheguei pro meu irmão e falei assim: mano, eu não vou conseguir, não, não sei o que fazer. Ele falou: eu, olhei, eu, falei, Mana, eu tô vivo até hoje, então você <laughs> vai conseguir, vai dar tudo certo, eu tô aqui pro que você precisar. E ele ainda falou uma frase que me marcou muito: ele falou, pensa pelo lado bom, você ainda vai lembrar das coisas, e eu que nunca nem vi. Aí eu falei meu deus eu reclamando aqui sendo que eu tô vendo né porque eu tive uma perca de visão é, gradativa e eu reclamando e o meu irmão numa fase muito pior eu tomei aquilo como exemplo falei ah, quer saber vamos viver um ajuda o outro e a gente é muito parceiro, né? Só somos nós de irmãos. Então, como eu enxergava, eu acompanhava muito ele. E aí, quando eu comecei a perder a visão, ele virou meu acompanhante. Então a gente ajuda um ao outro, tropeça junto, cai e levanta, e assim a gente vai. E como que o esporte entrou na sua vida? Você teve alguma inspiração? Então o esporte foi muito engraçado, porque eu estava na escola e um professor de educação física adaptada para pessoa com deficiência fez o convite, né? Ele falou: "Olha, eu preciso de pessoas com deficiência visual". E aí a sua professora me identificou você e você tem um biotipo. Eu com 16 anos eu já tinha essa altura, então eu já era alta, magra, o mesmo biotipo. Ele falou: "Você tem muita chance de ser uma atleta do atletismo". Aí eu olhei para ele, eu sorri, eu falei assim: me desculpa, professor, mas eu não faço nem educação física, <laughs> quem dirá correr uma prova, alguma coisa assim do tipo. Mas ele foi muito persistente, é, apresentou o esporte para minha família, para os meus pais, e ofereceu a oportunidade de vir para São Paulo em 2012, nas minhas primeiras competições escolares ainda. E aí a gente veio, mas assim, a gente não conhecia não acompanhava nada do mundo do atletismo, nada mesmo. A gente foi conhecendo o esporte entendendo aos poucos. Mas a gente não tinha assim... Nossa, eu quero ser um Bolt da vida. Até então, não. E eu falo pro Kesley: a Minha inspiração foi ele. E ele fala que a dele é... Sou eu. Porque, um, a gente foi subindo degraus, né? a gente foi subindo, conseguimos ganhar as paralimpíadas escolares, depois fomos para o quadro estadual, depois regional, depois nacional e agora estamos aí no top mundial. então é foi assim, aos pouquinhos a gente foi conhecendo e subindo todos esses degraus do, do esporte paralímpico. depois dessa verdadeira reviravolta que o esporte trouxe na sua vida, qual a importância da corrida para você hoje? ah, hoje eu não me vejo sem o esporte, sem o atletismo em si, sem a corrida. Eu falo que a corrida é um dos melhores esportes, nada contra outras modalidades, galera, não me matem. Mas a corrida é muito fácil, você só precisa correr. Você pode correr descalço na rua, você pode correr em casa, você pode correr num campo. Qualquer lugar, numa praça, né? São Paulo tem muitas praças, a gente adora correr nos parques. Então, qualquer lugar você pode praticar a corrida. Então eu falo: o dia que eu me aposentar, todo mundo vai continuar me vendo correndo por aí. <laughs> Cati, você nasceu em Rondônia, né, mas hoje mora em São Paulo. Como que foi esse processo de mudança, né? E quais são as principais diferenças, diferenças entre os dois locais? O que, que você sentiu quando chegou aqui? É, então, quando eu vim para São Paulo, eu nem vim com o intuito de ficar. É, na época, em 2017, eu tinha passado no Enem, fui para uma Universidade Federal de Rondônia, né? Comecei a fazer Educação Física, falei vou continuar na área, né? Quero trabalhar nessa área que eu gosto, porque eu já, eu não estava tão bem no ranking nacional. Aí eu falei para meu irmão, meu irmão já tinha vindo em 2016 para as Paralimpíadas do Rio e ficado desde então. E eu fui estudar, tudo, treinava assim, mas não em alto rendimento. E aí, em 2018, eu liguei para o meu irmão e falei, mano, eu vou passar as férias aí com você em São Paulo. Aí ele falou, ah, pode vir, mas a gente vai treinar também. Eu falei, tá bom, né? Vou passear São Paulo, passear. Então, quando eu cheguei para treinar, né, de férias, achando que ia ficar de férias, fui para treino, o treinador da seleção chamou o meu irmão e falou, olha, ela tem grandes chances... É, só que ela precisa mudar a prova. Até então, eu fazia salto em distância e corria os 100 metros rasos, que eram as mesmas provas que o meu irmão fazia. E eu sempre fazia o mesmo que ele, até porque eu não tinha experiência, né? E aí, o treinador falou assim, olha, ela vai correr os 400 metros. Aí, meu irmão até sorriu e falou assim, nossa, professor, mas ela corre mal os 100 metros, imagina os 400. <laughs> Com o um irmão desse, não precisa nem de inimigo, né? Mas tudo bem. E aí, o treinador falou, olha, acredita em mim que vai dar certo. Se ela puder ficar... Tudo bem. E aí, meu irmão me chamou e falou: Mana, professor, te deu uma oportunidade. E, gente, o professor Amaury tem nove Paralimpíadas, então ele tá aí no ciclo há muitos anos. Ele sabe. Então, fiquei. Isso foi em janeiro de 2018. Quando foi em abril, é, eu assumi o top 1 do mundo. Corri uma marca de 57 segundos. Eu baixei 8 segundos da minha marca até então fiquei em primeiro lugar do ranking mundial, aí consegui a minha primeira convocação, foi para o Open aqui no Brasil, que vieram 17, 19 países para cá, depois em novembro a gente foi para Berlim, minha primeira viagem internacional pela seleção brasileira, 2019 veio o mundial de Dubai, Pan-Americano de Lima que eu fui medalha. E aí comecei e nunca mais parei. De uma viagem que eu vi para passar férias em São Paulo. E tô aqui até hoje. Eu liguei para minha mãe e falei, mãe, traz as minhas malas. <laughs> e desde então estamos aqui. Eu queria saber sobre a sua percepção mesmo da cidade de São Paulo. Você falou que naquela época ela nem deu muito tempo de turistar, mas Sim. assim, agora, a sua percepção que você mais gosta aqui da cidade. Ai, gente, eu sempre falo, meu coração é rondaniense, eu nasci lá, mas metadinha é São Paulo porque é, eu não tenho mais planos de voltar para o meu estado, né? Como a gente falou sobre estrutura, é, São Paulo tem muita estrutura, principalmente para pessoa com deficiência. Aqui a gente consegue se locomover, a gente consegue fazer muitas coisas que eu não conseguia fazer no meu estado, né? Por não ter essa acessibilidade. É, falando sobre estrutura, hoje aqui em São Paulo a gente tem o maior centro de treinamento da América Latina. Então assim, é fora do normal, ele é o quarto do mundo, né? Então, a gente saber que tem outros três que são os melhores... Eu falo, cara, a gente está dentro de um centro desse que só perde para a China. Estados Unidos são as maiores potências. Então, a gente não tem muito o que perder para eles, não. A gente tem que levantar a cabeça e falar, cara, eu estou no melhor lugar do mundo. E por isso eu falo que eu não tenho mais planos de voltar, porque aqui eu, eu consigo me locomover. É, eu gosto muito de passeagem no Ibirapuera. Eu moro na Zona Sul, né? Então, a gente vai muito no zoológico, no... Aquele onde tem as flores, como é o nome? Jardim, Jardim botânico. botânico, isso a minha mãe adora. Todo aniversário a gente passa lá o aniversário dela, porque ela quer passar o aniversário no meio das flores. Então tem que ter o piquenique dela. Então, assim, a gente já criou uma rotina para se fazer aqui. Então, eu acho muito legal, eu gosto muito. E como que é a sua rotina de treinos, né, no Centro Paralímpico Brasileiro? É, a nossa rotina de treino é bem puxada. O pessoal fala, ah, mas vocês passeiam, a gente arruma um tempinho para relaxar, porque tem que ter. Mas a gente treina de segunda a sábado. Dependendo dos períodos de treinamento, se for um período mais intensivo, a gente faz é, seis sessões de treino, treinando manhã e tarde. Às vezes a gente treina só pela manhã, mas na maior parte do tempo é de segunda a sábado todos os dias. Agora eu vou te fazer uma pergunta que é quase assim, Carol, como perguntar para uma mãe qual é o filho favorito. Mas assim, de todas as suas conquistas no esporte, para você qual foi a mais memorável? Ah, é muito difícil isso. Você tem um ótimo exemplo. Agora eu entendo como minha mãe se sente. É... Olha, eu tô com uma medalha fresquinha, né, que foi a do mundial de Kobe agora em maio. É meu bebê, recém-nascido. <laughs> Mas eu também tenho uma medalha de pan-americano. Então, pan-americano é uma, uma competição que acontece de quatro em quatro anos, assim como a, a Olimpíada, né? a Paralimpíada. Então, eu acho que cada uma tem o seu lugar específico na prateleira. Todas têm um, um grande significado para mim. Cada uma delas abriram portas que eu nunca imaginei que eu conseguiria passar. Então, todas elas têm um, uma história muito grande. Mas eu ainda não tenho, mas já vou dizer, a minha melhor, a minha medalha preferida vai ser a da paralimpíada. <laughs> e para quem não é atleta, né, de alto rendimento, quem não tem noção, a gente vê, né, Su? Uhum. a gente acompanha pela TV, vê o atleta ali subindo no pódio, a gente já se emociona muito. Mas explica pra gente qual que é a emoção, né, de, de subir ali no pódio, representando no pódio representando o seu país. Olha, todo mundo pergunta, fala, o que passa na sua cabeça quando você está no pódio? Gente, não tem como descrever, porque são muitas coisas que passam na cabeça da gente. É, a gente lembra do sofrimento, os treinos são extremamente é, estressantes para o corpo e para a mente, muito dolorosos. Então, eu lembro de chorar nos treinos, de vomitar, de desmaiar e falar assim: gente, valeu a pena. Acho que a única coisa que fica passando é: valeu a pena, valeu a pena. Você já pensou em desistir em algum momento? Ah, na pandemia foi um período muito difícil. acho que para todos, acho que não só os atletas, né, para todos os seres humanos que sobreviveram a isso foi muito difícil. e para mim em específico, eu, eu peguei o covid, eu tive miocardite, que foi uma sequela bem grave. E aí a minha médica do esporte chegou e falou que eu nunca mais correria. eu lembro que quando eu recebi aquela ligação eu só chorava. eu falei gente, é o que eu vou fazer da minha vida? não eram esses meus planos. parar agora, né? ainda mais por um uma doença assim, uma coisa e aí eu busquei busquei outras alternativas conseguimos reverter o quadro fiz os tratamentos mas eu lembro que quando eu voltei aos treinos né pós covid eu achei que eu não ia conseguir mas em nenhum momento eu pensei ah eu quero parar mas eu senti o meu corpo falando assim vai descansar Teve vezes que eu desmaiava no começo, né, por ter perdido tudo. Tomei muitas medicações, muito corticoide. Hoje eu tenho 65 quilos, na época eu cheguei a quase 70. Então eu fiquei muito inchada, perdi massa muscular. E eu olhava as minhas fotos. O César até me apelidou de Lua, <laughs> porque eu fiquei com o rostinho muito redondo. E eu olhava as minhas fotos e falava: Meu Deus, será que eu vou conseguir voltar à minha performance, ao meu estado que eu era? Então naquele momento eu acho que foi a minha fase mais difícil, mas nem nesse período eu cogitei em desistir. Mesmo que o meu corpo falasse para eu parar, eu falo não, vai dar certo, eu vou conseguir. <laughs> e consegui, graças a Deus. Fui para as Paralimpíadas de Tóquio, mas infelizmente não tive tempo hábil para treinamento, né? Eu treinei apenas 40 dias. Mesmo assim, fiquei na sexta colocação. Então, fiquei muito feliz. Olha, eu sei que você está muito focada agora nas Paralimpíadas, mas eu queria muito saber como que funciona a mente de um paraatleta nesse sentido. Quando você foca em uma competição, você está 100% focada nisso ou você já pensa aí a longo prazo? O que, que seria assim o ápice da sua carreira? Olha, é importante falar para as pessoas que estão nos ouvindo que a gente não treina só o corpo. A gente também treina a mente. A gente passa por acompanhamento com um psicólogo esportivo da área que vai nos direcionar para ter um, uma mente forte, né, para chegar lá e não se perder, né? Porque às vezes o corpo está preparado, mas a mente acaba é, só uhum. o corpo, né? Infelizmente isso acontece. Então a gente faz treinamentos para a mente. É, mas falar assim, ah, você está focada em Paris, estou muito. Mas a gente também pensa em Los Angeles 2028. <risos> <risos> então eu penso que quê? Vou para Paris? Vou, vou para Los Angeles, vou também. <laughs> mas a gente foca, a gente faz trabalhos, a gente se prepara mentalmente, fisicamente para fazer o nosso melhor resultado, independente se agora ou se em Los Angeles 2028. E a rotina de treinos, quando está chegando perto de uma grande competição, né? ela muda muito ou continua igual? Muda bastante. Muda porque agora o nosso foco é treinar o máximo possível para descansar quando chegar lá. Porque a gente vai agora, eu já viajo nas próximas semanas, então a gente vai sair do Brasil no dia 16 de agosto, chegando lá dia 17 e as competições só começam a partir do dia 28. A minha competição específica vai passar no dia 2 e 3. Então, a gente se prepara para focar, para chegar lá treinado o máximo possível, porque lá a gente vai ter um período hábil de descanso e de adaptação do corpo, porque tem um fuso de 5 horas, né? Então a gente vai ter que adaptar o corpo, o sono, para chegar lá e não ter tanta preocupação com o treinamento, que a gente tinha que treinar, a gente treinou durante quatro anos. <laughs> Agora eu quero spoilers da sua expectativa para quando chegar lá, agora em Paris, como tá essa preparação, dá pra gente sonhar? Ah, <laughs> sonhar sempre, né? Sonhar nunca desistir. <laughs> A gente sempre sonha. É, estamos indo com uma boa marca. A gente tem sim chances de brigar pelo pódio. É... A ah, gente, vamos sonhar, né? Sonhem comigo. porque que eu vou sonhar sozinha? Já estamos sonhando. Com certeza. O que a gente mais faz aqui é sonhar, né, Su? A gente sonha não, ela vai trazer uma vai, medalha pra gente, entendeu? Ela vai, eu firmeza. Eu também. Ketila, a gente chegou no momento agora do programa, né, que é um pingue-pongue com perguntas e respostas rápidas. Tá preparada? Eu sou rápida. Oh, <laughs> gostei. Isso a gente não tem dúvida, né? Exato. Qual é o seu lugar preferido na cidade de São Paulo? Nossa, mas aí você me quebrou tem um monte de lugar que eu amo. Mas você falou que ia ser rápida. Ah, não, mas você... rápido então vamos. Parque Ibirapuera, Jardim Botânico, Zoológico, Avenida Paulista. Ah, acho que foi. Se a cidade de São Paulo fosse uma palavra, qual você escolheria? Acolhedora. E qual que é o seu maior sonho para a cidade de São Paulo? O maior sonho? Ai. Nossa, isso é muito difícil. Que muitas pessoas conhecem o centro paralímpico. <laughs> se você pudesse definir o esporte paralímpico em uma palavra também. Uma palavra? Ai, que difícil. Vocês me <laughs> colocaram. Olha, não sou tão rápido assim. Uma palavra. Realização. <laughs> e se você pudesse, pudesse voltar no tempo e conversar com a lá pequenininha, qual seria o seu conselho? Vai que vai dar certo. <laughs> qual é o seu conselho para o jovem atleta e para atleta de hoje? Jovem atleta, continue. Para atleta também, não interessa. Qual a sua deficiência, qual a sua dificuldade, a gente supera todas e vamos. E agora, você quer deixar uma mensagem final e de torcida para quem está acompanhando o programa? Galera, acompanha a gente nos Jogos Paralímpicos, deem a mesma moral que vocês dão para uma Olimpíada, parem tudo para assistir as Paralimpíadas, porque a gente vai trazer muitas medalhas. <laughs> obrigada, viu, Ketla? Eu que agradeço. Foi uma honra, Ketla. Ah, o prazer é meu. <laughs> e no próximo bloco vamos conhecer Kesley Teodoro, o irmão da Ketla, que vai falar sobre a carreira e as expectativas para a Paralimpíada. Muito obrigada mais uma vez, Ketla, o SampaCast volta já! Nossa entrevista sobre a Paralimpíada de Paris já vai continuar. Mas antes a gente tem um lembrete importante. É isso aí, Carol. Você que está curtindo esse episódio pode ficar por dentro de toda a rotina da Câmara e acompanhar todos os nossos conteúdos no canal oficial da Câmara no YouTube. É muito fácil. Aponte seu celular para o QR Code aqui na tela ou dentro do YouTube. Clique no botão e inscreva-se. Não saia daí que voltamos já. Na maior casa legislativa municipal do país, são discutidos milhares de temas que transformam a vida dos cidadãos. Discursos calorosos no plenário, votação de projetos de lei que levam horas, acordos. A verdade é que nem sempre a gente fica sabendo de todos os detalhes que envolvem esse processo democrático. Mas aqui no Vossa Excelência Memória, eu te garanto: os ex-vereadores abrem o jogo, viu? era mais difícil Viviane você se eleger vereador do que deputado federal ah, é? por conta do número de vagas muito pequeno numa população enorme desta cidade e esta câmara vamos dizer assim é a marca de uma série de lutas históricas do país a vida do legislativo tem tem tudo isso né quer dizer essa é isso, é isso que é, você falou no início de limpar a sujeira mas tem às vezes gente que vê, inventa sujeira, né? Ser vereador é uma coisa que sempre chama assim, zeladoria. Sabe assim? São coisas que você faz que faz muita diferença. O Vossa Excelência a Memória passa toda quinta-feira na TV Câmara, também está no YouTube e nas redes sociais. Te espero, assista! Ainda bem que existe um programa de cultivo da memória. Este ano teremos eleições para prefeito e vereadores. Mas será que alguém ainda se lembra em quem votou na última eleição municipal? Eu me lembro. Não lembro, não lembro a quem eu votei. Eu a lembro deixa eu ver, para para prefeito. Falar, só, só, só eu, eu a lembro, né? Ah, então tá. Somente nos, nos vereadores da, da Zona Sul, eu moro na Zona Sul, né? Eu não me lembro, moça. <laughs> deixa aqui. Não lembro, não lembro. E você, já está por dentro de tudo sobre as eleições? Bom, vamos aproveitar que nós estamos aqui no centro de São Paulo para ver se o pessoal ainda tem alguma dúvida sobre o tema. Oi, eu sou a Helena Passarelli, secretária de comunicação social do TRSP, e hoje eu vou responder as perguntas do Quero Saber. Gostaria de saber se em todas as cidades tem dois turnos às eleições? Conforme a Constituição Federal, nas cidades que têm mais de 200 mil eleitores em eleições municipais, nós precisamos fazer um segundo turno se nenhum candidato alcançar a maioria absoluta no primeiro turno. Então, é feito um segundo turno entre os dois candidatos mais votados. Eu gostaria de saber se no dia das eleições eu posso expressar quem é meu candidato? Oi, Mariana. Bem, funciona assim: a manifestação silenciosa e individual do eleitor ela é permitida, mas essa manifestação tem que ser através de uma bandeira ou mesmo um broche, um adesivo na roupa. Agora, isso não pode caracterizar a boca diurna. Então é importante que o eleitor entre na sessão eleitoral, vote de forma discreta e saia o mais rápido possível. Porque se ele ficar em aglomerações, isso pode caracterizar a boca de urna. E a boca de urna no dia da eleição é crime eleitoral, inclusive com pena de detenção. Mas a manifestação individual do eleitor dessa forma é permitida. Oi, eu sou o Ricardo Souza, sou um escriturário e gostaria de saber se o voto é obrigatório. Oi, Ricardo. Sim, no Brasil o voto é obrigatório para as pessoas que têm de 18 a 70 anos. Então essas pessoas tanto têm que fazer a inscrição eleitoral como votar. Caso elas não votem, elas têm que justificar a ausência, porque senão elas terão uma série de impedimentos transitórios, por exemplo, quando vai obter passaporte, fazer matrículas em estabelecimentos oficiais de ensino. Então em determinado momento a quitação eleitoral será exigida desses eleitores. Bom, agora que você já sabe tudo sobre as eleições municipais, não deixe de exercer o seu direito. Aproveite também para acompanhar o trabalho da Câmara Municipal no nosso portal ou pelas redes sociais. Um abraço e até o próximo. Quero saber. Você sabia que audiências públicas são a melhor forma de expor a sua opinião na Câmara Municipal? é um direito seu garantido pela Constituição Federal. Mesmo sem ter um mandato, nas audiências públicas você pode opinar sobre um projeto de lei. Leis também podem ser alteradas levando em conta a opinião popular nas audiências públicas. Curtiu? Compartilhe com seus amigos e acompanhe nossa agenda de audiências públicas. É a Câmara Municipal de São Paulo cada vez mais conectada com você. O centro de treinamento é onde oferece tudo pra gente, né? Desenvolver o melhor do nosso corpo, do nosso esporte. E é a nossa, a nossa casa, né? Minha primeira medalha, onde eu cheguei em São Paulo pela primeira vez, no aeroporto de Congonhas, vi São Paulo e falei assim, nossa, isso é a oportunidade que abriu na minha vida, vou abraçar. Então eu acho que a mídia. Às vezes perde um pouco de mostrar todo esse potencial que somos nós, o Brasil, Seleção Paralímpica. Aqui a cidade tem muito parque, né? O meu estado de Rondônia, ele faz parte da Amazônia, mas eu costumo dizer que aqui tem mais árvore do que lá. Pra gente, pessoa com deficiência. Foi incrível, pra gente é bom, né? Aqui a gente tem autonomia, a gente ganhou autonomia de poder andar sozinho, pegar transporte público sozinho, você conseguir um médico sozinho, você voltar à sua casa sozinho, e isso a gente não tinha no nosso estado na época. Voltamos com o SampaCast, que hoje recebe os irmãos Teodoro, atletas paralímpicos. Nesse bloco, vamos conhecer o Kesley Teodoro, que também atua no atletismo. Kesley, seja bem-vindo aqui ao programa. Muito obrigado, obrigado pelo espaço e esse prazer gigantesco que é estar participando nesse programa, nesse momento. E você pode fazer a sua audiodescrição, por favor? Eu sou um homem alto, é, magro, 1,83m, pele negra e... Ai, meu Deus do <laughs> céu. Fica tranquilo. Então vamos lá. Eu sou um atleta alto, magro, pele negra. E Kesley, vamos começar um pouquinho falando da sua infância também, assim como a sua irmã. Você nasceu em Rolim de Moura, em Rondônia, né? Como que foi a sua infância? Então, eu nasci no estado de Rondônia, numa cidade bem pequena chamada Rolim de Moura, né? Então, a minha deficiência, diferente da dela, foi de nascimento. Então, a infância foi um pouco difícil, a adaptação, tudo, né? Até mesmo descobrir a patologia, que é uma doença rara, né? É uma doença genética que, até mesmo dentro do meu estado, foi muito difícil para identificar. Eu queria saber como você entrou no esporte, ou como o esporte entrou na sua vida, e se você teve alguma referência, alguma inspiração. Ah, o esporte chegou chegando, né? Na verdade, foi através de um educador físico, encontrou a Cat lá na escola, e através disso surgiu essa oportunidade de conhecer o atletismo, né? E essa oportunidade já surgiu no estado de São Paulo é uma das grandes competições chamada Paralimpíadas Escolares. E eu estava no último ano aonde eu naquele momento abraçava ainda participar dessa competição e faltando 15 dias surgiu essa oportunidade nós fomos convidados e viemos para São Paulo, desembarcamos, viemos competir no Ibirapuera e foi incrível aonde eu falo que virou uma chave, aonde mudou a nossa vida. E naquela época você já sonhava em ser um atleta paralímpico? Você já imaginava onde você poderia chegar? Eu não imaginava porque infelizmente a gente não tinha acesso ao esporte, né? Foi uma uma rotina, uma vida que a gente era. Eu sempre costumo dizer que a gente era atleta de arquibancada, né? Então, os professores tinham medo de colocar a gente para interagir com os outros alunos, então a gente não brincava, a gente era aquelas pessoas que era extremamente protegida com o medo, né? Então, quando surgiu o esporte paralímpico na nossa vida, criou-se, né? Uma nova oportunidade, abriu as portas do mundo, né? Então, a gente abraçou. E ali começou a nossa história, a nossa trajetória no ano de 2012. E qual que é a importância da corrida na sua vida hoje? Eu falo sempre, ela é total, né? Ela abriu portas, ela abriu oportunidade e ela mudou a nossa vida, né? Então, através da primeira competição, em 2016, eu fui para Rio 2016, cheguei, vim direto para o estado de São Paulo, para a cidade de São Paulo e comecei meus treinamentos e em 2018 a Kétila veio e depois a minha família toda e hoje São Paulo é minha casa, a minha cidade. Como foi esse processo de mudança para São Paulo? Quais foram as principais diferenças que você notou lá de Rondônia? É total, né? É total. <laughs> Meu estado é bem pequeno, né? Totalmente diferente e aqui gigantesco, né? Então a gente chegou aqui no ano de 2016, só que para gente, pessoa com deficiência foi incrível, para a gente é bom, né? Aqui a gente tem autonomia, a gente ganhou autonomia de poder andar sozinho, pegar transporte público sozinho, você conseguir um médico sozinho, você voltar à sua casa sozinho. E isso a gente não tinha no nosso estado na época, né? Então essa mudança trouxe a diferença para a gente, trouxe qualidade de vida e para a gente foi inovador. Você falou que toda a família veio para cá. Como que foi a adaptação do resto da família à cidade? Bom. É, minha família são mineiros né, que foram para o Estado de Rondônia 30 anos atrás, tiveram eu e a Ketila e eles eram extremamente adaptados lá. mas eu vim só, morei dois anos só treinando aqui em São Paulo no Centro de Treinamento Paralímpico e depois de dois anos veio a Ketila e conquistou o espaço dela e ela ficou e ela veio para ficar e assim que ela ficou ela falou mãe eu preciso das minhas roupas e aí ela minha mãe veio trazendo todas as coisas e depois veio o meu pai né para os meus pais foi um pouco difícil mas onde a gente tá onde eles querem estar também né hoje toda vez que a gente sai em família eles falam nossa como pode a gente gosta desse lugar a gente ama esse lugar <laughs> aproveitando aí o gancho que você falou do centro paralímpico como é a sua rotina de treinos Exaustiva, <laughs> mas prazerosa. A gente gosta, é o que a gente ama, é uma profissão. É, ser atleta é uma profissão, a gente lidar de todas as formas. Muitas pessoas perguntam: poxa, é, você é atleta? É, você treina todos os dias? A gente fala assim: eu sou atleta todos os dias, né? inclusive domingo. De noite a gente abre mão de sair, abre mão de comer, às vezes coisas que você quer, o que o seu corpo pede para você se dedicar, para você ter um, uma porcentagem, um percentual ideal para você desenvolver o melhor do seu corpo, né? Então a gente encara isso como profissão mesmo. E o centro de treinamento é onde oferece tudo para a gente, né? Desenvolver o melhor do nosso corpo, do nosso esporte, e é a nossa, a nossa casa, né? Você falou que às vezes no domingo deixa de comer aquilo que queria. Como que é a alimentação né? de um atleta paralímpico que vai um para um paratleta, que tem tantas competições assim de alto rendimento? É muito regrada? Extremamente regrada, né? Então vai chegando competições importantes, o ciclo, né? Tem períodos que você. Pode comer algumas coisas... Tem período que você tem que abster de outras coisas... Então agora a gente chegando nas, na véspera da grande competição... Né? Onde a gente esperou três anos para que essa competição chegue... Então é a hora que a gente começa a secar... a hora que a gente começa a reajustar toda a nossa dieta... De acordo com a equipe de nutrição né? e médica... Que eles é, chegam à conclusão... aonde é o nosso time do nosso corpo... Onde a gente vai desenvolver o melhor... Onde a gente vai diminuir os riscos de lesões... E onde vai chegar lá afiado para aquele grande momento. Então, muda né? Essa, esse ritmo quando vai chegando cada vez mais perto de uma grande competição, vai mudando o seu treino conforme a necessidade. Sim, muda. São ciclos, né? Então, a gente muda. Agora, os treinos são extremamente intensos, né? Então, a gente vai chegar para aclimatar, entroar... É, na França e vamos ficar lá 10 dias, né? E depois iremos nos direcionar para a Vila Paralímpica. Então, dentro desse período é onde a gente solta o treinamento, onde fica um pouco mais tranquilo. Mas, enquanto isso, a gente vai ao nosso extremo, passa do limite, né? Porque é onde a gente precisa se destacar entre os melhores, né? Então, todos estão treinando ao redor do nosso planeta e a gente também está dando o nosso melhor todos os dias, de manhã e tarde e sábado e domingo se alimentando da melhor forma possível para que a gente chegue na segunda e faça isso tudo de novo. E de todas as suas vitórias, qual que foi a mais memorável, a que mais te marcou? Olha, eu já venho de Vou inteirar a terceira Paralimpíada, são três mundiais, algumas competições fora. E muitas pessoas acham que se torna automático. E não é automático, cada convocação ela é especial, tem o seu gosto, tem sua dedicação, tem o seu sofrimento. Né? E cada dia que vai passando, vai chegando a idade, vai ficando mais difícil, mais concorrido, mais competitivo. Mas eu acredito que a melhor, é, a que mais me motivou e que fez toda a diferença é a minha primeira medalha. Onde eu cheguei em São Paulo pela primeira vez, no aeroporto de Congonhas, vi São Paulo e falei assim: nossa, isso é a oportunidade que abriu na minha vida, vou abraçar. Então eu cheguei no salto em distância e consegui minha primeira medalha. Naquela competição foram três e essa abriu as portas para todas as outras virem. E hoje eu posso falar: né? esporte faz parte da minha vida, o atletismo é, é o que faz meu coração pulsar mais forte. Você acha que a visibilidade do esporte paralímpico, as pessoas têm tomado mais consciência disso, tem dado mais visibilidade ao longo do tempo? Eu acho que ao longo do tempo tem crescido, né? Tem crescido. Só que nós atletas que nos dedicamos, sabendo que o Brasil é a grande potência que é dentro do esporte paralímpico é, dentre elas, 20 modalidades. Quando você olha para o quadro de medalha, todas as medalhas que conseguimos conquistar e toda a história que nós vemos construindo, eu acho ainda muito pequena com tudo aquilo que nós representamos. Né? Muitas pessoas encaram o esporte paralímpico como social. O esporte paralímpico é alto rendimento. O esporte paralímpico é uma ferramenta transformadora também, né? que tira pessoas de dentro de casa e dá autonomia para elas estudarem, para elas se transformarem, ser novos cidadãos, pessoas que encaram o mundo com todo da coragem. Então eu acho que a mídia às vezes perde um pouco de mostrar todo esse potencial que somos nós, o Brasil, seleção paralímpica. E qual que é a expectativa para a Paralimpíada de Paris? Qual que é a expectativa é, para mais uma, né? Que é a sua terceira, né? Que você falou? Sim, é a terceira expectativa são as melhores, né? Foram três anos de muito sofrimento dentro desse ciclo. É, eu nem consigo enumerar tantas questões, tantas coisas que aconteceram, boas e ruins, para que essa data chegue, né? então, dia 30 de agosto eu estarei estreando nas Paralimpíadas e as expectativas são gigantescas. Né? Enquanto isso, a gente extravasa tudo na pista, treinando cada vez mais, se dedicando cada vez mais. Acho que essa chavinha só vai virar quando a gente chegar na vila e vai falar assim: nossa, estamos aqui e vamos bater no peito e representar o nosso país da melhor forma possível. O que, que você gosta de fazer no seu tempo livre? Se é que você tem, especialmente né? agora, né? Prestes a entrar nas Paralimpíadas, você tem esse tempo livre? O que, que você gosta de fazer? Bom, nesse período, Quase não sobra tempo livre. O tempo livre que tem a gente que só quer dormir. <laughs> e a maioria das vezes é tanta dor muscular, cansaço mental que cansa muito. A gente fica extremamente esgotado que a gente só quer ficar quietinho. A gente só quer ficar ali quietinho no nosso canto porque às vezes nem sono a gente tem. Mas a gente aproveita porque é um investimento para a nossa saúde mental também. A gente passeia bastante em família, a gente tem várias programações, a gente gosta muito, né? É, eu gosto de tocar bateria, a Ketla gosta de cantar, a gente gosta de ir muito em parques, porque eu Aqui a cidade tem muito parque, né? O meu estado de Rondônia, ele faz parte da Amazônia, mas eu costumo dizer que aqui tem mais árvore do que lá. Então a gente aproveita muito em família, a gente é muito família. Então a gente acaba saindo para comer, a gente gosta de um churrasquinho e isso pode. Então a gente acaba aproveitando um pouco sobre isso. Churrasco é proteína, né? Pode. É, proteína pura, <laughs> saudável, isso pode, dentro de alguns períodos pode. Agora, uma curiosidade minha: como que fica o coração dos seus pais quando chega. Numa grande competição como essa, porque não é um único filho, são, são dois, dois competindo. <laughs> Olha, eu posso falar da minha pessoa. Quando eu, eu compito, a Cátia está na arquibancada assistindo, e quando é ela, eu estou fazendo o mesmo. E é terrível, é horrível, <laughs> é muito difícil, eu sempre falo que é mais fácil eu entrar na pista e fazer tudo lá. O problema é quando ela é a vez dela e aí não depende mais de mim, né? Quando eu estou na pista, só depende de mim. Ali eu, tá tudo fora do controle, né? Então a gente sofre demais. E os meus pais são os pais corujas, que toda competição eles estão lá. Independente, pai, hoje a competição é nacional. Eles estão lá. A competição é internacional, eles estão lá. Infelizmente só não vão para a paralimpíada, mas eles sempre estão ali assistindo, acompanhando. E minha mãe, ela fecha o olho e fica quietinha orando, <laughs> e o meu pai grita, grita, parece que vai desmaiar, corre na arquibancada, é uma loucura. Na verdade, eu não consigo ali ter uma noção real sobre o o que é para eles, mas eu acho que é, é uma explosão de sentimento, né, de orgulho, felicidade e, e também deve ser difícil, porque é apreensivo para a gente, mas para eles também é, quando é porque o esporte ensina isso, né? São duas lições simples que o esporte ensina para qualquer cidadão: ganhar ou perder. E a gente tem que aprender a lidar com tudo isso, né? Então, para eles é tem tudo isso para eles lidar. Qual é a emoção de estar num pódio? Olha, é gigantesca, né? Eu, eu sempre falo, é a cereja do bolo, né? Então a gente treina, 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 a gente faz aquele exercício todos os dias todos os dias, manhã e tarde, de segunda a sábado. E a gente, quando tá em casa no domingo, a gente tá mentalizando aquele detalhe que vai melhorar três décimos de segundo, um centésimo de segundo, um milésimo. E a gente fica mentalizando pra gente mudar uma, um detalhe da nossa corrida. Então a gente se dedica dentro de todo esse período para ter poucas oportunidades e quando essa oportunidade chega, às vezes ela passa, às vezes ela fica ou às vezes ela fica para sempre mesmo como lembrança, como algo que significou, e todas elas deixam aprendizado. Então, é único, é onde é coroado, né, todo aquele sofrimento, aquela dedicação e o amor que a gente tem por aquilo que a gente faz. E qual que é o sonho que ainda falta conquistar como para-atleta? É simples, medalha paralímpica. <laughs> simples é para a resposta, mas é muito difícil, porque quando a gente olha para o cenário paralímpico, todos as, os países estão investindo e muito, né? dão muito valor nessa mesma medalha, que está lá para todos os atletas. Né? Serão, acho que, quase 8 mil atletas disputando essas mesmas medalhas que nós estamos indo também para disputar elas. Então, todos merecem, mas ali naquele momento só tem lugar para três. Né? O garoto que saiu lá de Rondônia já se imaginava como um atleta paralímpico? Já era um, uma coisa que ardia no seu coração naquela época? Olha, eu nunca imaginei porque é algo tão grande que a gente não consegue mencionar. Então, é um, é um pouco difícil ainda para descrever. Há né? duas semanas atrás, eu estava treinando é, na reta oposta fazendo tiros de 100 metros e a minha irmã fazendo os tiros do outro lado da pista, a pista é bem grande. E aí eu tava sentado esperando a pausa do meu do meu próximo tiro. E aí o guia dela começou a gritar, né? Daí eu falei assim: Ué, mas o que que tá acontecendo?". Daí os meninos falou: "Corre, corre que a Katela desmaiou". Daí eu falei assim: "Meu Deus, a Katela desmaiou". E aí eu corri, corri, corri para levar água, cheguei lá, joguei água gelada, tudo. Daí ela voltou, dela: "Mano, tô, tô tô bem", tal. Aí eu levantei ela e eu falei para ela, que a gente sabe de onde a gente saiu e a gente sabe onde a gente quer chegar. Então eu acho que eu nunca imaginaria, mas são momentos como esse que a gente sabe que a gente vai até o extremo porque a gente sabe o quanto o esporte mudou a nossa vida e aonde ele está levando, né? Então são várias histórias, várias vivências dentre esses oito anos de seleção brasileira de vários países que a gente nunca poderia chegar. Eu nunca imaginei estar passeando em São Paulo quem dirá morando em São Paulo gostando de um lugar de São Paulo hoje a gente viaja pelo mundo então eu acho que eu não conseguiria escrever minha história se eu pudesse ter a oportunidade ela simplesmente está acontecendo e está sendo magnífico. Em algum momento você pensou em desistir do esporte? Em vários momentos foram muito difíceis, em vários momentos eu achei que não daria mais, porque a gente pensa como um atleta de alto rendimento, né? Então a gente pensa em resultados, a gente pensa em adversários e a gente pensa o que a gente precisa executar, mas desistir jamais. <laughs> eu sei que você está bem focado agora na, em Paris e tudo mais, mas quais são os seus sonhos futuros dentro do esporte? Bom, o esporte ele mudou a minha vida. Em várias oportunidades, assim como essa, a gente gosta de enfatizar o quanto ele foi importante. Hoje nós somos outras pessoas pelas oportunidades que surgiram através do esporte. Então, hoje eu estou indo para minha terceira. Eu quero estar em Los Angeles em 2028, na quarta Paralimpíada e dali para frente aí assim eu já estou estudando, né? E eu quero estar sempre envolvido nesse meio esportivo, porque através disso eu vou poder propagar a minha história, da minha irmã, da minha família, o que o esporte fez, e através disso outras pessoas com deficiências e outras pessoas que estão nesse momento também, né? passando por situações difíceis que podem começar através do esporte e abrir outras oportunidades. Né? Porque o esporte ele não é só o alto rendimento, ele é tudo. Né? Ele é social, ele é saudável, ele é saúde e ele transforma. Infelizmente, a gente está chegando no finzinho do programa, né, Su? Chegou o momento agora do nosso ping-pong com perguntas hum. e respostas rápidas, Está preparado? Não sei, vamos. Qual que é o seu lugar preferido na cidade de São Paulo? A minha rua, Rua Itaguará, São Paulo. Eu adoro meu bairro. Uma dica do que você já conheceu, da cultura da cidade de São Paulo, que você poderia dar para quem está vindo para cá? Ah, quando eu estouro a minha dieta, né? A pizza de São Paulo meu, <laughs> é magnífica. O que é isso? Cada pizzaria daqui tem uma receita diferente. É é maravilhoso. Ah, sei lá, é muito bom. E se São Paulo fosse uma palavra, qual seria? Inclusiva, muito inclusiva. É todas as oportunidades, vários momentos. A gente, eu, eu sou. Baixa visão, então é perca parcial da visão, a gente enxerga 10%, então a gente consegue desenrolar, mas em alguns momentos a gente precisa. E quando precisa, o Paulista tá ali para falar assim: você está precisando de alguma coisa? A gente fala, tô. E aí resolve. Então é muito inclusivo, é... é parceria, é legal. Defina o esporte paralímpico em uma única palavra. Uma única palavra? Ah, é, é meu tudo hoje. É tudo para mim. E qual é o seu maior sonho para o futuro do esporte paralímpico? Ah, que todas as pessoas possam ter acesso a ele e que todas as pessoas possam acompanhar e poder vibrar juntamente com ele, né? Porque ele é, é incrível. É social, é alto rendimento, ele é, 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 é legal. É só mesmo começando a participar, assistir, acompanhar que as pessoas podem ter a noção da granditude que é isso. Se existisse uma máquina do tempo e você pudesse voltar, o que você diria para o Kesley do passado? Eu acho que eu falaria para ele que não conseguiria saber o quão longe iria chegar. E qual que seria o conselho para o jovem de hoje? Não desistir, porque o esporte ensina isso. Hoje a gente ganha, amanhã a gente perde, depois de amanhã a gente tenta de novo. E a gente vai tentando. Enquanto isso, a gente vai fazendo. E o que, que tem para fazer hoje, a gente encara como desafio. Então... É, em todas as áreas da nossa vida tem dificuldades tem problemas e a gente tem que encarar simplesmente com coragem e levantar a cabeça e o que tiver que para fazer a gente vai fazer e vamos conquistar. Agora, para a gente infelizmente encerrar, eu queria que você deixasse para quem vai nos assistir uma mensagem de incentivo para acompanharem as Paralimpíadas e verem você e os outros paraatletas. Ah, legal. Pessoal, esporte paralímpico é muito bom. Tem grandes atletas, grandes nomes que ficam à frente de grandes nações e estão ali ganhando uma, duas medalhas, batendo recordes mundiais. E vale super a pena. Então acompanhe as Paralimpíadas. Se você está super empolgado assistindo as Olimpíadas, você vai se surpreender o que, que você vai ver nas Paralimpíadas. Sou muito obrigada pela companhia hoje aqui no Sampacast. Obrigada, Carol. Muito prazer sempre estar aqui no Sampacast. Kesley, muito obrigada pela sua presença aqui no SampaCast. Já estamos na torcida por uhum. vocês dois, pelos irmãos Teodoro e por todos os atletas. Eu que agradeço, gente. Foi um prazer. E é isso. Esse foi o SampaCast de hoje, galera. Semana que vem tem mais. Continue acompanhando os conteúdos da Rede Câmara pela TV Câmara São Paulo, pelo Portal da Câmara e também pelas nossas redes sociais. Não se esqueça também de se inscrever no nosso canal no YouTube. Rede Câmara São Paulo, sua conexão com a política da cidade. Tchau, tchau, galera! Tchau.